O setor de bares e restaurantes espera com a Copa do Mundo o faturamento de 30 a 50%, uma alta, né? E esse levantamento é a nível nacional, de acordo com dados da Associação Brasileira de Bares e Restaurantes. Pois é, e em Caruaru, será que a expectativa dos comerciantes é alta, é positiva? Para saber a resposta, a gente chama agora a Juliana Santos. Bom dia, Juliana. Então, o que é que o pessoal está esperando por aqui com esses jogos da Copa? Oi, Laís, oi, Rodrigo, bom dia para vocês, para quem está nos acompanhando, né, aqui no Jornal da Cidade. A gente vai saber um pouquinho mais sobre isso, né, sobre a expectativa para o comércio aqui da cidade com a Deise Sintra, que está aqui conosco. Ela é coordenadora da Câmara de Gastronomia da SIC, que vai trazer mais informações para a gente sobre isso. Deise, bom dia, bem-vinda à Rádio Cidade. Eu queria que você começasse dizendo para a gente, né, estamos aí no período de Copa, muitos bares, muitos restaurantes têm aproveitado, né, os jogos para fazer aquela programação especial, aquele cardápio especial. Isso realmente tem provocado um aumento no faturamento aqui, né, do setor de bares e restaurantes de Caruaru? Bom dia, Laís, bom dia, Rodrigo e ouvinte da Rádio Cidade. Veja, tem inclusive superado as nossas expectativas. Sabíamos, nos preparamos, o setor realmente se preparou por essa fora de sazonalidade da Copa, que sempre foi muito importante para o setor, mas esse fora da sazonalidade de novembro deu um pouco mais de tempo para a gente se preparar e tem sido acima das expectativas. Então, assim, não só para bares, mas para os restaurantes também. O que é que tem acontecido? As famílias como um todo estão querendo sair de casa, então não está sendo só aquele que vai só para o bar, então todo mundo está querendo ir assistir em algum lugar. Então, mesmo que seja um restaurante, mesmo que seja um barzinho da esquina, mesmo que seja onde tiver uma TV e onde tiver um petisquinho, uma cervejinha, está sendo bem positivo. Deise, e o pessoal tem ficado, né, nesses restaurantes, nesses bares, depois dos jogos? Eles realmente têm ido só para assistir ou eles têm ficado para consumir mais ali? Ontem, inclusive, foi uma expectativa de como seria esse jogo, praticamente numa segunda hora de almoço, mas assim, foi surpreendente como a lotação estava a maioria do, e assim, todos os bares, restaurantes, cafeterias, está todo mundo assim, realmente nessa positivo. E ficaram sim, alguns permaneceram mais tempo, alguns setores estão liberando, outras pessoas estão tirando folga nesse dia e tem permanecido sim, principalmente no da quinta-feira. E ontem, como eu disse, superou a expectativa, tendo tanto um público maior, como o pessoal sim permaneceu e tem gerado esse fluxo bem extra para a categoria. Deise, a gente sabe que viemos, né, de um período aí de pandemia, onde o setor de bares e restaurantes foi um dos mais afetados nesse período, né, até porque precisaram fechar as portas. Esse período de Copa do Mundo, né, com essa programação diferente, eles têm como recuperar esse setor? Como é que você observa isso? Veja, já seria, normalmente, final de ano, é um mês muito importante para a categoria, por confraternizações. Nesse momento, a gente já teria confraternizações, mas não tanto como os jogos da Copa, que está dando lotação máxima em todos os lugares que você passa na cidade. Foi muito positivo ver que estavam todos cheios. Então, assim, não era pontualmente, estavam todos cheios. Então, realmente, a gente ainda não tem essa conta exatamente, se recupera, porque foram muitos meses, praticamente 24 meses, a nossa categoria passou só realmente com déficit. Mas já é muito positivo, e quem está aí, está se recuperando, está recuperando bem. Era uma expectativa de 30% acima do mês, de novembro do mês anterior, mas isso já está se mostrando muito melhor pelos dois jogos do Brasil. E quanto mais avançar, está tendo uma animação maior. Então, quanto mais isso avançar, se Deus quiser, o Brasil vai aí, mais interessante é para o nosso setor. Perfeito, Deise, muito obrigada pelas informações. Nós conversamos com a Deise Sintra Gola. Ela é coordenadora da Câmara de Gastronomia da SIC. E passou realmente, né, essa visão que o setor de bares e restaurantes está tendo. Ainda não... Bem, a gente perdeu contato com a Juliana, teve um probleminha ali no áudio, mas deu para compreender e a gente ficou feliz, né, Rodrigo? Porque é uma notícia boa, né? As pessoas estão indo, estão movimentando a economia e vai dar tudo certo. É um setor que sofreu muito, né, no auge da pandemia e agora está se recuperando, né, e registrando alta, né,
uma pois alta é. Bem positiva. E sai todo mundo aí ganhando, né, Rodrigo? Porque os bares funcionando, é geração de emprego, geração de renda, as pessoas têm onde se divertir, onde assistir os jogos, com a família, com os amigos, isso é muito bacana. É muito bom mesmo. Agora, 7 horas e 42 minutos, a gente faz mais uma pausa no seu Jornal da Cidade. No próximo bloco, a gente vai falar, claro, de política. Mário Flávio, daqui a pouco chega para trazer as análises e os bastidores do cenário pernambucano e também do cenário brasileiro da política. 7 horas e 42 minutos, voltamos em instantes.